Eu já estou aqui na estileira, como diz ele, para conversar com um atleta macaense, mas que tem carreira internacional. Estou falando do Leandro. Leandro, obrigada pela sua participação no programa Show do Esporte. E como eu já adiantei aqui que você tem carreira internacional e vai viajar agora para a França. Hoje é terça-feira você viaja amanhã. Me fala sobre alguma competição, como vai ser? Ah, então. Estou é... indo amanhã para a França. Mais precisamente para a cidade de Marcelli, fica ali próximo ao Mediterrâneo. É, vai ser a primeira etapa do Circuito Mundial de Skate e vai ser realizado no evento Soft Marcelli, que é um evento tradicional já há 25 anos, já é realizado esse evento lá. E uma mod na modalidade bowl, que é aquela modalidade de bacia, que é simula o surf, sabe? É bem semelhante ao surf a, a modalidade, é, vai ser bem legal, estou na expectativa máxima. Agora o Leandro, gente, já viajou quase o mundo todo através dessas quatro rodinhas. Como é que começou essa, essa paixão pelo esporte, Leandro? Ah, então, começou como brincadeira, né? De criança. Eu ia para o colégio de skate, ficava brincando na calçada, às vezes no quintal, na rua, com meus amigos e com 10 anos, mais ou menos. E até os 14 eu andei brincando, assim. Aí com 14 eu resolvi me bestar de entrar numa competição, né? Entrei, aí eu nem ganhei na verdade, eu fui muito bem aplaudido e eu me empolguei, aí teve, o, a, aí teve outra competição na, nessa, nesse evento chamado Best Trick, que significa a melhor manobra, que é o fim do evento. E eu entrei como se sem pretensões nenhuma e acabei ganhando. Aí desde daí eu já queria saber quando que era o próximo campeonato, já queria saber o que, que era o skate mais profundo e desde lá não parei. Gente, e a carreira dele é de tanto sucesso que o, o Leandro é garoto propaganda de várias marcas. A gente tem aqui até alguns modelos de skate. Você é, é óculos, é camisa, boné, skate. Como que é isso, Leandro? Ah, então é graças a Deus eu tenho uma aproximação muito muito grande com meus patrocinadores e assim a gente consegue fazer desenvolver produtos, na verdade, né? E eu tenho alguns produtos é, assinados por mim. Se chama se chama Pro Model, quando um atleta profissional, um skatista profissional assina o produto. E eu consegui assinar já Shape, que é a madeira do skate, com o meu nome já são três, já, né, que eu recebo royalties por eles. Assinei Roda também de skate, assinei Mochila, que é a skate bag, né, uma mochila própria que carrega o skate também. E por aí vai, a gente e tênis também, né? consegui assinar um modelo de tênis que está saindo agora, eu já tenho um protótipo e está saindo agora para as lojas em... Outubro por aí, antes do dia das crianças já sai. Agora tem também os óculos, você vai viajar agora com a Black Flies para gravar um vídeo em vários lugares do mundo, Leandro? Sim, sim, eu dei a sorte ano passado de ter entrado para a equipe internacional da, da Black Flies, que é uma marca americana de óculos, muito bem conceituada lá, Pô, muita gente usa. E, poxa, eu fiquei feliz da vida né, em ver meu nome no site, ver. O, o contrato, né, que os caras dão uma, uma estrutura muito boa pra gente. Inclusive, eu tô indo por conta deles pra lá. E, poxa, eu tô muito amarradão, sabe, em fazer parte dessa família Black Flies. Então, ó, uma caense que está levando o nome da cidade para o mundo através do esporte. Mas é claro que tanto sucesso, gente. Com certeza deve ter deixado algumas marcas no corpo do Leandro. E eu sei que foram muitas, já quebrou várias partes do corpo, né? Quebrou, fraturou, luxou, não sei o que aconteceu com você ao certo. Mas qual foi, assim, para você a pior, Leandro? Que você falou assim, nossa, vou desistir ou não, vou ter que ficar um tempão parado. Como, como qual foi? Então, já aconteceu tanta coisa na minha vida de fratura assim que na verdade assim, é difícil lembrar de todas, mas assim, a mais trágica mesmo foi eu quebrei a, a, a fíbula, que é o antigo Perônio, né? E lá na República Tcheca, na cidade de Praga, poxa, eu estava num lugar que era difícil acesso para os enfermeiros, para os médicos lá, me resgatarem, sim, aquele lá foi punk, assim. E foi difícil também que eu fui para o hospital assim, sozinho, né? Na verdade fui com a equipe médica lá e... Os caras não gostam de falar inglês e, pô, eu me comunico no mundo assim, inglês. E os caras falam um tcheco, que é uma espécie de russo, né? E eu não entendia nada, cara. Às vezes os caras falam, quer tomar uma injeção? E eu pensava que os caras estavam falando, você Se tá sentindo bem agora? Eu, sim, aí o cara veio com a injeção gigante, assim, e eu me atrasei várias vezes com eles, assim, mas. E fora também outras vezes que eu quebrei e... e por ter esse lance de resistir muita dor, assim, eu nem sabia que quebrava. Eu nem sabia que estava quebrado. Às vezes eu ia no médico assim, fazer uma, uma radiografia de um osso do lado, assim. O cara falou: oh, Você quebrou o dedo, você nem sabe. Eu falei: Ah, deixa quieto agora. É muito amor, gente, pelo skate. Leandro, deixe uma máximo assim, uma mensagem para essa garotada que está nos assistindo, que hoje pratica o esporte como brincadeira, mas que quer levar a sério, assim como você, e ter uma carreira de sucesso como a sua. Ah, então, eu queria deixar claro assim pra galerinha, é até um papo meio careto assim, mas eu costumo falar sempre que acho que é o que todo atleta, todo esportista deveria deixar essa mensagem. Galerinha, respeite seus pais, não deixa nunca de obedecer eles, porque eles sabem o que é melhor pra tua vida, tá entendendo? Eu obedeci os meus, os meus pais assim, e graças a Deus deu certo tudo na minha vida, e eu quero que vocês façam isso também e nunca deixem de estudar. Eu nunca deixei de estudar. Ando de skate até hoje profissionalmente, mas assim, eu sou formado em administração e para mim aquilo lá foi uma prioridade. Ano passado eu nem pude disputar esse circuito porque eu estava fazendo monografia. E como eu disse para vocês, assim, primeiro estudo. Aí hoje eu já terminei minha monografia, estou formado e hoje estou indo para Europa, sabe? Tranquilo. Galera, nunca deixe de estudar e obedeça seus pais. É esse o recado que eu deixo uhum. para vocês. Então, galera, ouviu aí recado dado pelo Leandro, que é um profissional, repito, de sucesso. Leandro, boa sorte aí Ele vai ficar três meses fora numa turnê pela Europa, não é isso, Leandro? Mas quando voltar, com certeza o programa Show do Esporte está aqui de braços abertos e para mostrar também os vídeos dessa sua saga internacional. É isso aí. Obrigado aí, galera do Show do Esporte. Obrigado a todo mundo. Skate na veia sempre e me acompanha lá na Europa. <laughs>